boa tarde. Eu me chamo Everton Oliveira e sou pianista, compositor, natural de Recife, moro na França há 10 anos, e tive a oportunidade de fazer uma dissertação de mestrado sobre o calendário do som, e esse ano estamos festejando os 20 anos do calendário do som. Para quem não conhece, esse é o livro, e durante 1996, exatamente 23 de junho de 1996 até o dia 23 de junho de 1997, o Hermeto se lançou numa tarefa de escrever uma música por dia, às vésperas dos seus 60 anos. E esse livro foi publicado pela primeira edição no ano 2000. E por que o Hermeto Pascoal? Porque sempre, como eu acredito que a grande maioria, sou um fã do Hermeto, e foi essa linguagem que ele criou e desenvolveu, múltipla, que vai do tradicional ao experimental, que me atraiu. E aí eu descobri o calendário e a primeira pergunta ao abrir o livro é como interpretar, como ler, compreender e interpretar o calendário do som. A grande curiosidade, porque não tem nenhum tipo de indicação de andamento, nem de estilo. A particularidade, aqui está a capa, é que esse formato aí, que vai do 1 ao 366, mesmo 65/6, e aí tem a data, o mês, o ano, o dia da semana, a assinatura, a melodia, os acordes embaixo, e sempre um comentário embaixo, que aí ele vai falar do que estava assistindo a televisão, ou que estava viajando. E é uma espécie de um diário íntimo, um jornal musical, mas sempre, ora, se ele escreveu isso aí para dar ao público, para que todas as pessoas tivessem uma música no dia do seu aniversário, então acredito que seja uma música para ser tocada. Então, essa questão de como tocar. E aí, até o ano 2012, haviam 2 trabalhos que foram elaborados sobre o calendário do Araújo Costa, o Fabiano, não sei se está presente, e que tinha uma abordagem com uma análise em relação aos conceitos harmônicos do Schoenberg, e o Luiz Costa Lima Neto, que eu acho que eu devo ter visto, que estava aqui na sala, que publicou um artigo vasto. E esses 2 trabalhos me ajudaram bastante a ir em outra direção, que era sempre nessa busca, essa intriga, como é que toca essas músicas aí. E quem fala de carta, ou seja, de um diário, tem um texto, tem um comentário. E então, dentre as inúmeras fontes que eu utilizei para essa pesquisa, adiantei aqui, eu queria falar hoje principalmente do conceito desenvolvido por Gérard Genette e Antoine Compagnon, que é o conceito do paratexto, e um pouco do trabalho do Ricoeur, do texto-ação, que é levar em consideração o todo, ou seja, qual foi os passos que eu tive aí para adiantar nessa pesquisa, que eu separei primeiramente 2 tipos de texto: a partitura em si, a notação musical, e todo o texto que envolve essas partituras, que vai da capa do prefácio aos testemunhos que estão no final do livro, e ao texto que está no periférico dessas partituras, que é o cabeçalho, as notas de rodapé. E, em seguida, eu escolhi uma palavra-chave. Sou um pouco suspeito, mas aí eu escolhi um tema que ele fala do Recife e do frevo. Eu disse, ora, por que ele fala do Recife e do frevo? O Hermeto viveu durante anos no Recife, e aí ele evoca esse termo. Então, me deixou um pouco curioso, né? Porque ele falou do frevo aqui, que é a lembrança, e aqui, na música 269, escrita no 18 de março de 1997. E ele fala,
Recife lembra frevo e frevo também. Foi lá em Pernambuco que comecei tudo, música e família, e hoje música universal, não pelo sucesso, e sim pela música, o povo e a família. Viva a paz de espírito a todos os seres daqui e de lá. Eu disse, bom, Recife, frevo, frevo, Recife, será que isso é um frevo? E fui aqui ver outras composições do próprio Hermeto, no caso, o Frevo nas Quebradas, né, que foi gravado por Ayrton, e mais tarde pela Spock Frevo Orquestra, Frevo em Maceió, Aline Frevando, e outro tema do calendário, onde ele cita mais uma vez Recife. E foi dar uma olhada aqui na melodia, nos acentos, na harmonia, essa coisa assim. Não queria entrar muito nessa questão analítica de música, mas nessa decodificação do paratexto, que tá em torno, que talvez tenha uma ligação implícita, indireta, que pode possibilitar uma interpretação dessas músicas, no caso, execução musical, quando eu falo de interpretação. E se a gente vê um pouco aqui a melodia, ali no primeiro compasso, de Tirana Cruz, tem sempre essa que é característica do frevo, isso tita tita peta tita tita pa tu pa pa debata pa debata. Sempre essa coisa aí do rítmico, né? Aqui Aline frevando, não tem a notação do acompanhamento, mas pelo acento que está ali em cima, a gente observa praticamente a mesma ideia, né? Ta ta ti ta tita, e aí está sempre tendo esse acento aí na última cocheia aí de cada compasso, como a gente vê no terceiro compasso aqui, ligado no grupo de semicolcheia, sempre aquela figura rítmica típica, né? Semicolcheia, colcheia, semicolcheia, semicolcheia, colcheia, que é algo frequente, né, nesse gênero. Aí eu vou lá na 292, onde ele fala mais uma vez do Recife, não, fala do frevo, fala do Recife. E a gente encontra praticamente as mesmas células rítmicas aqui. O grupo de colcheias ligado, mas tita, tita, tapa, tita, tita. E a notação rítmica sempre pá, tita, pi, pá, tita, tita. Sempre típico aí. Não sei se dá para a gente ouvir alguma coisa. Queria colocar aqui Nas Quebradas. Pode ser Nas Quebradas. Trouxe alguns exemplos aqui só para a gente ver. Então, dando continuidade a essa proposta de ferramentas, é curioso que um dos temas do calendário, de número 99, o Hermeto fala que prefere não falar de indicação para não influenciar o digníssimo intérprete. Ora, a gente fica meio que sem entender se é uma obra aberta, como é que pode tocar essas coisas, e depois, em alguns outros temas, ele vai fazer evocar um ritmo, que seja o choro, o baião. Essa aqui é uma mistura de choro com baião, com samba. Eu escrevi isso aqui pensando na seresta. E nosso trabalho foi mais esse conjunto aqui essas informações implícitas que estão no periférico dessas partituras, como elementos que podem possibilitar, pode dar indícios de como interpretar. Eu acredito que não seja todas as partituras do livro, mas em algumas acredito que pode ser pertinente essa forma de analisar, talvez. A gente tem música aqui? Não. O cara técnico não está. Então, voltando à temática, ler, compreender, interpretar. Eu diria questionar, associar o conjunto das informações que estão aí e tocar, porque acredito que seja uma música a ser tocada
para ser tocado, o calendário do som. Então vamos adiantando aqui. Esse é um trecho de Nas Quebradas, e mais uma vez a gente observa ali a colcheia sempre no assento lá no final do segundo tempo. Liberou lá, vamos dar uma escutada aqui. Só um trechinho para a gente ter uma percepção assim. Uma ideia aqui do Nas Quebradas, que é um clássico. Na verdade, o tema é frevo, né, que foi regravado depois como frevo Nas Quebradas. E, mais uma vez aqui, aquela figura rítmica. Essa de baixo é um trecho do frevo em Maceió, também a mesma célula rítmica ali. Lá em cima, o início da peça 269, aqui no meio, Aline frevando, e essa de baixo, a 292. Então, a gente observa aí sempre a mesma figura rítmica. Sempre essa ideia rítmica que, claro, vai se desdobrar segundo as melodias diferentes e os acordes, obviamente. E aí está o início da 269. Frevo Maceió, aqui, harmonicamente falando, a gente tem sempre aquela sequência, a marcha harmônica ali, o primeiro, quinto do segundo, quinto grau. E aqui é 292. E aí, eu não sei se o comentário da 292 aqui, escrevi essa pensando muito na minha Recife querida. Recife, mais uma vez, lembra o frevo e o frevo Recife. E aí, curiosamente, no final do livro, alguns comentários de notas de rodapé foram transcritos, né, porque nem sempre é fácil decriptar a escrita do Hermeto. Só que, não sei se vocês percebem, ali de lado tem algo escrito. E o que está ali de lado não foi transcrito lá no final, né, nos comentários. E aí poxa, o que é que está escrito ali? Não sei se vocês conseguem ler. Eu fiz um recorte do que está escrito lá e coloquei aqui. Alguém consegue ler? A segunda palavra, viva, C-A-P. A numerização cortou a quarta letra. Eu diria capiba. Não sei se vocês interpretam assim. Alguém sabe quem é capiba? Viva Capiba e viva o som. Então, mais uma vez, tomando como palavra-chave desses comentários do paratexto, das informações que estão no periférico da notação musical, eu insisti sobre o frevo, que faz parte também da formação do campeão, como tantos outros ritmos. E aí, frevo lembra Recife, o Recife também lembra o frevo. E aí, curiosamente, ele fala do capiba ali, né? E aí eu queria encerrar aqui, acho que a gente vai ouvir aqui. Eu queria, antes de ouvir a música de número 269, eu achei essa citação aqui muito linda. Eu queria acabar aqui esse resumo, citando aqui o comentário do Hermeto. Esta música me faz
recordar coisas que eu não sei dizer, nem tampouco descrever, porque são recordações daqui e de lá, de onde também não sei dizer. Sinto que é tudo maravilhoso sempre. Viva o som, viva o Hermeto. Só uma escutada aqui. Então, eu consegui gravar essa música aqui, que foi uma das que eu trabalhei na dissertação. Vou dar uma escutada aqui, olhando a partitura, se possível. Muito obrigado.